Olá maltinha, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar do calendário 2025 Nós temos o, um feriado Que é na quarta-feira Que vai começar na quarta, 1 de janeiro Que é dia do ano novo Que vai começar na quarta-feira, 1 de janeiro É quarta, depois dia 6 É... é é o dia de Reis, que vai calhar na segunda-feira. Ok, por isso, por isso, dia 1 é feriado, dia 6 não é. É dia de, dia de Reis. Pois o primeiro de janeiro vai começar na quarta-feira e vai terminar no dia 31 na sexta-feira. Agora vamos para o mês de fevereiro de 2025. O mês de Fevereiro de 2025, mas não tem feriado, mas só, só temos um dia de celebração que é dia 14 de Fevereiro, que vai calhar na sexta-feira, que consigo depois a seguir é fim de semana, 15 de Fevereiro e 16 de Fevereiro é fim de semana, só que não tem feriado. O carnaval deste ano vai começar em março, mas primeiro o 1 de Fevereiro vai iniciar na sexta-feira e vai terminar no dia 28 de Fevereiro. Na sexta-feira. Depois as séries do carnaval começa no sábado 1 e 2. Agora vamos para o calendário de março de 2025. Calendário de março de 2025. O calendário de março de 2025 só tem o carnaval que vai calhar no dia 4 de Março na terça-feira, 4 de março, depois no dia 5 é quarta ou 6, se regressam à peregrinação em março, não sei, depende dos, se houver ou não, porque a seguir eles regressam à escola na quarta. Se houver, eles regressam à escola na quinta. Ok, o, o, o dia 8, dia, sábado, dia da Internacional da Mulher. Vai calhar num sábado, dia 8 de março. Vai calhar num sábado. Depois, dia 19, quarta-feira, 19 de março, é dia do Pai. Depois, quinta-feira, dia 20 de março, inicia-se a Primavera. Depois, o horário de verão de 2025 começa no dia 30 de março, no domingo. E depois. Um Vai Agora o mês de março vai-se iniciar no, no sábado, primeiro de março, sábado, e, e, e vai terminar no dia 31 de março, na segunda-feira. Vai terminar na segunda. Agora vamos para o calendário de abril de 2025. Oi, desculpem, meus amigos. O calendário de Abril de 2025 só tem dia 18, sexta-feira santa, vai calhar na sexta-feira, 18 de Abril. Depois temos o dia 20, que é domingo, temos o domingo de Páscoa, que vai calhar no domingo, e depois, depois temos o feriado dia 25 de Abril, que vai calhar na sexta-feira, ainda bem, temos três folgas: temos sexta, sábado Domingo, Ai, esperem aí, meus amigos, é sexta-feira, 25, sábado 26, hum, domingo 27, pois eles voltam, estão a conseguir ver bem, hum, eles voltam à escola na segunda-feira, dia 28, e o mês de abril vai começar iniciando primeiro na terça-feira e vai, e vai terminar na quarta-feira, dia 30. Agora vamos para o calendário de maio de 2025. Desculpem, calendário de maio de 2025 está aqui. Nós temos o o primeiro de maio, primeiro de maio que vai calhar na quinta-feira. Ainda bem temos feriado, era bom se calhar na sexta ou à segunda, mas em 2025, primeiro de maio, vai calhar na quinta-feira. Temos, temos feriados. É o primeiro de maio. E depois eles regressam à escola na sexta-feira. Ok. E depois não há mais nenhum feriado. Em maio. Não sei qual é o dia da manhã, Acho que vai. Iniciar a 4 de maio, no domingo, 4 de maio, está aqui, 4 de maio. E depois vai o mês de maio vai começar iniciando na quinta-feira, 1 de maio, e vai terminar no sábado, 31 de maio. Sábado, depois do dia 1 de junho já é domingo, dia Mundial da Criança. Agora vamos para o calendário de junho de 2024. Nós temos o. Vamos falar do dia das celebrações. Nós temos primeiro no domingo, dia 1 de junho, domingo, 1 do 6. É o Dia Mundial da Criança que vai calhar no domingo. Vou passar o Dia Mundial da Criança com os meus pais e com os meus avós. E só isto. E depois nós temos. Um, dois feriados e um feriado municipal de Cascais e Lisboa. Nós temos dia 10, terça-feira, dia 10 de junho, que é feriado, que é dia de Portugal, que vai calhar na terça-feira, ainda bem. Depois o feriado municipal de Cascais e Lisboa vai calhar no dia 13 de junho, na sexta-feira, temos três folgas, um, dois... Na, um dois três são três folgas depois outro é no dia 19 que é dia de corpo de Deus que vai calhar no dia vai calhar na quinta-feira depois dia 24 na terça-feira é dia de São João vai calhar na terça depois dia 29 de junho domingo é dia de São Pedro lá em Sintra é, celebra os Santos populares e no porto também. Na terça-feira é no Porto, agora no domingo é, no dia 20, é, é lá em Sintra. E depois, e, depois, e depois é só isto: os deixantes populares. Dia 20 de junho, na sexta-feira, vai iniciar o verão. Na sexta. Só isto: vai, vai começar. Vai iniciar no 1 de junho, no domingo. E vai finalizar no dia 30 de junho. Na segunda-feira. Esperem aí, meus amigos. Está aqui o calendário de julho. Agora vamos para o calendário de julho de 2025. Nós temos... Nós não temos feriado em julho de 2025. Só temos o dia dos avós. Que vai... Calhar no sábado, 26 de julho, é no sábado 26 de julho está aqui sábado, estou a apontar a dizer, estão a ver, meus amigos, 26 de julho, sábado, e depois não há nenhum feriado, mas vai começar iniciando 1 de julho na terça-feira e vai terminar na quinta-feira, 31 de julho. Ok, meus amigos, é isto. Agora vamos para o calendário de agosto de 2025. Nós temos um. Vamos falar das datas. Nós temos dia 13, que é os meus anos, que vai calhar na quarta-feira. 13 de agosto de 2025. Está aqui, é uma quarta-feira. Depois, dia 15 de agosto, é feriado, mas vai calhar na sexta-feira. Que sorte. Temos três folgas: 15 de sexta, 16 de agosto, sábado, 17 de agosto, domingo. E depois um, quero dizer: estão de férias em agosto. Não há aulas em agosto, por isso a escola está fechada em agosto. Mas estão de férias. Por isso, 13 de agosto é quarta-feira, 15 de agosto é sexta-feira. Uh, vamos ver, vai, o mês de agosto vai iniciar na, dia 1 º na sexta-feira, 1 de agosto de 2025 e vai terminar no dia 31 de agosto, domingo que, uh, 31 de agosto de 2025 que é um domingo. Vai começar na sexta e termina no domingo. Agora vamos para o calendário de setembro de 2025. O mês de setembro de 2025 não tem feriados, mas uh, começa o início das aulas em setembro. Uh, não vejo aqui em que dia começa, mas não há feriado em setembro. Nós só... não sei em que dia se celebra a uh, uh, 13 de setembro, não sei. No sábado, não sei. Vai começar iniciando no 1 de setembro, de segunda-feira, iniciando na segunda, dia 1, e vai terminar no dia 30 de setembro na terça-feira, pois quarta-feira já é outubro. Ok então Agora vamos para o calendário de outubro de 2025. Uh, só temos um feriado em outubro de 2025. Só que o dia da implantação da República vai calhar num domingo. Por isso não há feriado em outubro. Porque quarta-feira não é feriado, quinta-feira não é, sexta-feira não é, dia 4 não é, é dia 5 de outubro que seca. Mas o dia da implantação da República vai calhar no domingo, por isso não há feriado. Bom, não há feriado. Nós temos que seca do mês de outubro. Se vai calhar domingo, ou um sábado ou um domingo, não há feriado. Pois nós temos. Vamos ver os dias das celebrações. Nós temos dia 16, quinta-feira, temos o dia da, da alimentação saudável, que vai calhar na quinta-feira. É o que se celebra a 16 de outubro, dia da alimentação saudável. Depois nós temos dia 31 de outubro, na sexta-feira, que é Halloween. Só que o problema, se calhar na sexta-feira, o feriado vai passar. Vai, o feriado de novembro vai passar a ser sábado. Ai que seca! Não, não são vocês que escolhem o calendário? É o calendário que escolhe o feriado? Que pode calhar. Agora vamos para o mês de. Agora vamos para o calendário de. Esquecem de dizer esse... ah, do mês de outubro, desculpem, meus amigos. Mas do me... mês de outubro vai iniciar primeiro na quarta-feira e, fe... e vai terminar no dia 31 na sexta-feira. Vai terminar. Agora vamos para o calendário de novembro de 2025. Ah, mês de novembro de 2025. Ah, o problema com é o feriado de novembro vai calhar num sábado. Também não há feriado em novembro. Que seca do mês de novembro. Eles têm que ir à escola no dia 3 de novembro, na segunda-feira. Não podem ficar em casa. O feriado não é dia 3, é dia 1. Só que o dia 1 vai calhar no sábado. Vocês não podem ficar em casa de segunda a sexta, só podem ficar em casa sábado e domingo. Que seca, meus amigos, do mês de novembro. E depois, nós temos dia 11 de novembro. Vai, vai, vai começar... Uh, Esqueci-me de dizer o equinócio do outono, mas foi em setembro. Onde é que está aqui o mês de setembro? Desculpem lá, meus amigos, de eu estar a voltar atrás. Desculpem. Em, o mês de setembro. Está aqui, dia 20. Começou o equinócio do outono, meus amigos. Desculpem estar a, a, a voltar atrás. Desculpem, meus amigos. Mas o problema é. Mas o problema do feriado é um sábado. Só que temos o dia 11, dia de São Martinho na terça-feira. Depois, no dia 20, quinta-feira, temos o dia do pijama. Vai calhar na quinta-feira. Depois vai começar primeiro no feriado, no sábado. Vai começar no dia 1, iniciando no sábado. E vai terminar no dia 30 de novembro, no domingo. E depois, a seguir é feriado segunda-feira. Segunda-feira, 1 de dezembro. Ora bem... Boa! Temos dois feriados, segunda-feira. Agora vamos para o calendário de dezembro de 2025. Último dia do. Dezembro, último, dia do ano de, último mês do ano de 2025. Mas temos dois feriados, com calhar, na segunda-feira. Ainda bem. Ainda bem que o feriado vai calhar na segunda-feira. Temos dia 1, que é dia de restauração de independência, diz aqui. Depois, o próximo feriado segunda-feira, que é dia 8, dia da Imaculada de Conceição, vai calhar também na segunda-feira. Depois, nós temos o dia 25, Natal. Depois, 31, é a véspera do ano de 2026. Depois, quinta-feira é 1 de janeiro de 2026. Vai começar no dia. Na, dia de 1 na segunda-feira, e vai terminar no dia 31. Depois, quando for 11h59. Dia 31 de dezembro de 2025. Vou contar 10 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Feliz de ano novo! Bem-vindos a 2026. É só isto, mais nada. Ora bem, Maltinha, espero que tenham gostado do novo calendário de 2025. Tchau, beijo.